E aí, galerinha cheirosa, tudo bem com vocês? Lorde Jafra aqui mais uma vez para uma abertura dupla de caixa. Acabei de receber aqui a caixa da Jafra, deixa eu mostrar para vocês. Essa aqui é uma delas, bom? E nela aqui a gente está chegando os lançamentos da linha Doblo Nature, né? Que foi um lançamento internacional que chegou agora para a campanha de namorados. Ó, vamos começar aqui, ó. Esse aqui foi um brinde que eu ganhei da Jafra. Deixa eu mostrar para vocês. É uma bolsa, gente, ó. É de nylon, mas ela é bem resistente. Eu atingi certos objetivos. E ganhei também um perfume também. Vou mostrar pra vocês qual foi. Esse aqui, ó. Parria com A. Não tá dando pra enxergar direitinho. Esse aqui também, ó, foi brinde da Jafra. Catálogo, finalmente chegou. Já fiz um vídeo aqui no canal, gente, do catálogo digital de namorados, mas chegou o físico para mim e aqui eu já uso até para mandar de brinde para vocês, para os clientes. Tá muito bacana, ó, a capa, tá vendo? E se vocês quiserem também eu posso fazer o vídeo deles, o catálogo físico, tá certo? E vamos à linha Doblo Nature que chegou. Olha só, gente, a caixinha. Esse aqui é o sexy, tá vendo? Ó, vem nessa caixinha, importado. Lançamento, novidade e tá com desconto. Essa campanha de namorados ele vem custar R$ 100, mas está saindo por apenas R$ 75, tanto esse quanto o rosinha, que é o tender. Então veio um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 unidades do Doblo Nature Sexy. Então, se você gosta dessa proposta, ele é um perfume frutado. Ambos são bem frutados. Esse aqui vai mais, acho que, pro lado do pêssego, né? Bem gostoso. Ele é um pouco mais intenso do que o rosa. O rosa ele já puxa mais pro lado da melancia. Ambos são frutados, são moderados, mas são bem gostosos, bem agradáveis. Eles têm uma projeção média de 40 minutos a 1 hora, com uma fixação de 5, 6 horas. Então, acho que são ótimos perfumes pelo custo-benefício cobrado. Gente, ó, caixa de amostras femininas chegou para mim. Tava em falta um tempão, aí chegou. Agora eu vou conseguir mandar amostrinhas para vocês. Muito importante. E agora a gente entra nele, gente, ó, a caixinha do rosa. Esse aqui é o Doblo Nature Tender. Certo? Vem nessa caixinha que o selo de importado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E o 9 e o 10 estão aqui. Então eu peguei 10 unidades de cada. Quem quiser já tem disponível aqui para vocês poderem fazer o pedido de vocês. Os dois saem por 150 e o individual sai 75, tá bom? Ó, veio também esse gel aqui de limpeza. Esse aqui também é brinde, recebi. Esse aqui é um gel de limpeza com efeito clareador, máscara de argila. Essa aqui é a primeira caixinha, ó, seca, tá certo? A gente vai para a segunda. Vou colocar aqui de lado. Vamos para a segunda caixa, gente. Chegou aqui para mim. Pessoal, quem não é inscrito no meu canal, já se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações. Tá bom? Quem quiser adquirir Jafra, fala comigo. Eu trabalho com parcelamento sem juros para vocês. Aceito Pix, cartão, depósito. Consigo enviar para vocês com desconto de até 60% no frete em comparação aos correios. Sempre vá amostrinha, dependendo da compra, algum mimo, catálogo, flyer com selo olfativo, o que eu tiver de material de apoio para que vocês possam conhecer melhor a Jafra. É só me chamar aqui que eu vou ter o prazer de atender você. Tá o meu link aqui, tem o WhatsApp, explica tudo sobre o cadastro caso você queira trabalhar na Jafra, mas também tem um botão de chamada, quero comprar caso você queira ser atendido diretamente por mim, tá bom? Então essa aqui é a segunda caixa, gente.
Olha só o que é que tá chegando aqui pra mim. Gardenia Blossom. O kitzinho do Gardenia, ó. Show de bola. Vendo muito. Deixa eu botar aqui de lado. Veio também aqui para mim o kit do Sexto Senso em Amore, também que é um perfume que tem uma ótima saída. Eu acho que já tem resenha dele aqui no meu canal. Vou conferir, porque se não tiver, eu vou fazer. Esse aqui foi lançado em comemoração ao Dia das Mães do ano passado. Esse ano eu já falei bastante sobre o Vezin Delice, né? Que foi o lançamento de mães para esse ano. Esse aqui foi do ano passado. Vou colocar aqui de lado. Veio também para mim, gente, ó, pó de pérolas. Que é uma ação clareadora da Jafra. Ele é feito de cálcio, aminoácido e extrato de pó de pérolas. Tem ação clareadora. Então, se você tem problemas assim com manchas escuras, não só no rosto, mas na axila, virilha, dobrinhas da pele, é só usar esse aqui que resolve na hora, gente. Esse aqui é a famosa máscara milagrosa ou máscara Malibu da Jafra. Ajuda na remoção de cravos. Tem uma ação térmica que esquenta também, ele é maravilhoso. Ajuda a controlar a oleosidade, hidrata profundamente. Esses dois aqui, deixa eu ver o que chegou mais. Esse aqui é um hidratante para as mãos, da linha Precious Protein. Tá bom? Alguns desses itens aqui são pedidos. E por último, chegou essa mochila, gente. Essa mochila também foi pedida de um amigo meu. Vou tirar aqui ela direitinho. Ó, essa aqui é a mochila da Jafra. Quem quiser também pode me chamar, que eu vejo aí o valor direitinho com vocês. Deixa eu mostrar ela aqui. Vocês vejam como ela é. Ó, gente, ela é em corino, é uma imitação de couro. Ela é bem grande. É para você levar notebook, livro, sair. Para você quiser também trabalhar com ela, vender. Deixa eu mostrar aqui, ó. Já tem vídeo meu também aqui no canal falando sobre essa bolsa. Tá vendo? Ela tem aqui o local para notebook. Tem um bolso menor aqui na frente. E é muito linda. Muito linda, muito charmosa. Deixa eu ver o que é que vem mais aqui. E mais catálogos. Ó, o lançamento. E também veio o flyer de lançamento do Vezin Delice. Tá certo? É que eu sempre estou mandando para todos os clientes que estão fazendo compra comigo, estão recebendo esse aqui, que ele tem um selo olfativo e dá para você sentir aqui a nota dele, tá bom, gente? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no meu canal, um beijão do Lorde e tchau, tchau!